Manhã Show, apoio cultural, Bom Pastor, tranquilidade e segurança para você e sua família. Essa música, só um cachorro bom. Sempre que ele apronta, eu coloco essa música pra ele ouvir, pra ver se entra na cabeça. Esse é seu filho, Laura. Todo mundo queria, você sabe. Várias pessoas já vieram me pedir pra serem adotadas. Com certeza. Uma boa criação, seria muito mimado. Seria. Não, aí, ó, o Maurício. Não, o Maurício não, você não. É isso aí, pessoas na fim da vida, no fim da vida, não, porque depois vai dar trabalho, vai morrer logo, vai chorar. Tá trocando fralda. Ah, Deus me livre, dá trabalho, a pessoa não consegue andar sozinha. Hoje é sexta-feira. Chega de canseira. Muito bom dia a todos. Hoje é aniversário da Nedila, eu passei lá, falei bom dia, dei parabéns. Um mega abraço na Ned. Ai, eu não. Beijo pra você, Nedila. Beijo, você Nedila, passar... já eu vou aí, hein. Você pode passar lá na sala de brindes que você tem direito a um copo da Zona de FM. Feliz, né? Ah, tá todo mundo fora da curva hoje. Peraí, por quê? Porque hoje é dia de, ó, vacina. É hoje, hein, Hugo? Você já veio com a roupa de ir? Já vim com a roupa, eu vim de branco, né? Porque médicos usam branco, enfermeiros, então eu falei, eu vou fazer uma homenagem a ele. Entendi. Uma homenagem ao pessoal da linha de frente. Hoje, então, você vai virar parcialmente um jacaré. Hoje eu vou virar um jaca. Não, parcial. Você só completa a transformação na segunda dose. Na segunda. Exatamente. E, quiçá, na terceira, que é a dose de reforço do reforço. É isso. Mas o espírito sexto, e o acorde já habita em mim. Sexto. Olha só como essa mulher que tava aí, né? Parece sei lá o quê. México. É. Tequila. Isso aí. As muchachos. E as muchachas. Sextou. Mas é isso, vamos parar de bagunçar, vamos falar sério agora. Sextou. Vamos passar as nossas redes pra galera aí, onde o pessoal consegue acompanhar o nosso programa. Além dos 90,3 da Band FM pra Poços de Caldas, Sul de Minas, Leste Paulista, 1,5 milhão de pessoas, muita gente, todo mundo ligadaço no Manhã Show. A gente tá em lives no Facebook. É isso aí, facebook.com/TVPlanWeb. Tem live na página da TV Plan ou facebook.com/BandFMPocos. Tem live na página da Band. Vocês podem curtir, comentar e também compartilhar aí pra todos os amiguinhos. Isso, a gente também tá ao vivo nos dois canais da TV Plan. É isso aí. Canal 47 UHF ou 51.1. Pra quem tem a tecnologia HD. É verdade. Liga sua televisão aí, conecta na gente. Vai lá ver os nossos rostinhos. Inclusive, boa noite pro pessoal que tá assistindo o Noite Show. Verdade. Que passa às 8 horas da noite na TV Plan. Depois de Paulo Marcelo. Com o Paulo Marcelo. É nóis de novo. E o programa de hoje tem muita coisa bacana. Até às 11 horas da manhã tem sorteios e tem música ao vivo. Hoje tem a Tayla fazendo aquele som aqui pra gente. Porque sexta-feira é isso, né, gente? É música aqui na Band. É isso aí, Tayla Francelli. Ela já veio uma vez, não é demais, e canta demais, viu? Canta demais? Canta bem. Eu vou conhecer hoje. É uma mulher muito morada. Com certeza vai ser um bate-papo bem top. Show, Laura, de bola. Oi. Hoje tem sorteio em dose dupla, hein, gente? Sexta-feira é aquele dia que a gente... dá um monte de prêmios pra você. Verdade. Durante toda a semana você já sabia que hoje seria sorteado um pudim lá da Cantina da Lenice. Aquele pudim de qualidade. Maravilhoso. Aquele pudim maravilhoso. O que você não sabia é que nós vamos te dar outro brinde. Isso, que é um par de ingressos pro Cinema Center Play. Pra você curtir seu final de semana ou pra assistir durante a semana. Tem até novembro pro pessoal usar esse par de ingressos. E olha, Laura, devido a essa questão da pandemia, pro pessoal não ter contato com a gente aqui da rádio, não precisar também se deslocar. A tecnologia tá a nosso favor. O que acontece? A gente manda no WhatsApp. Olha isso, gente. O código do ingresso pra pessoa. Sensacional, maravilhoso. A pessoa só chega lá no cinema, fala assim, moça, aqui ó, toma. Tipá. Mete na cara da moça o código. Maravilhoso. E o filme, e ó, pra você participar, porque hoje tem o programa todinho aí, pra quem ainda não mandou sua mensagem, pode mandar 359-9979-5825.
Esse é o telefone que você tem que salvar aí na sua agenda. É isso mesmo, Band. Maurinho. Manhã Show Band. Boa. Segue a gente também lá no Instagram, @BandFMPocos. Tem o meu, @FalaUgão. E o meu, @LauraTassinari. A gente segue juntos até as 11 da manhã. Nesse sexto. Dia lindo que é sexta-feira. Boa. Bora hoje pro intervalo. É sexta-feira. Manhã Show. Band FM. Hoje. É mesmo. Vamos que vamos. Tamo doidaço. Hugo, vamos aproveitar que a gente já tá. É, pode ser considerado um country, né, Maurício Beraldo? Country. É um country. Ô, gente, deixa eu falar pra vocês do maior volta às aulas do Brasil. Deixa. Todo mundo já sabe que é lá na Artipel, onde tem tudo que você precisa pra recomeçar as aulas tirando nota 10. Boa. Várias ofertas, hein? Ó, caderno capa dura, universitário te libra mais uma matéria com 96 folhas de R$12,50 por R$8,90. Tem caixa de lápis de cor multicolor com 12 cores de R$10,90 por R$8,90. E que bacana, na Artipel você pode pagar com o Pix ou em até 6 vezes sem juros no cartão. Pode comprar pelo site artipel.com.br, usar o cupom PLAN10 e você garante 10% de desconto nas suas compras. Pode passar em uma das lojas também, na Rua Assis Figueiredo ou na Rua Rio de Janeiro, e também comprar pelo WhatsApp 359-8468-3833. Cara, tipo, é sucesso demais, né? É a papelaria, né? Só pode seguir, tá lá no Instagram pra conferir. Tá rolando sorteio, viu, Laura? Inclusive, gente, na página. Gente, eu preciso passar na Artipel pra ver essa tal de caneta apagável. Eu também. Deve ser lindo. Porque às vezes você tá escrevendo alguma coisa de caneta numa coisa que você não pode errar, não pode errar. Aí errou, entendeu? É o mundo atual. Aí você é não pode passar Rolex também, né? O corretivo não pode, ali. Não rasuras, não então, pode. Então, gente, se tiver uma caneta apagável, isso aí é mudou o movimento de rotação da Terra, no meu caso. Eu acho maravilhoso. Mas essa caneta, ela apaga só o que ela escreve, né? Ela não tem como, exemplo, chegar num livro e tsh, apagar tudo. Lógico que não, né, gente? Senão seria sacanagem. Ah, não existe essa história. Ô, Laura, temos algumas notícias aí. É, em uma delas, nós vamos montar uma enquetezinha para os ouvintes e telespectadores responderem. Até porque hoje tem 2 sorteios, tem 1 par de ingressos para o Cinema Centerplex e 1 pudim lá da cantina da Lenice. Maravilhoso. Mas vamos lá, Mercado Gente, Livre. Quem não ama o Mercado Livre? Eu adoro. Eu amo o Mercado Livre de paixão. Fica aqui assim a minha declaração para você, Mercado Livre. Eu te amo. Ô, Laura, e detalhe. Mercado Livre, daqui a anos aí, ou meses até... Vai substituir demais as lojas físicas, porque hoje em dia você faz um pedido do Mercado Livre e amanhã tá na porta da sua casa. E é verdade, porque todo mundo já passou por essa situação também, de comprar hoje, tipo, eles dão pra você comprar até as 3 horas da tarde pra receber amanhã. É. E recebe, e sabe o que é muito bacana do pessoal do Mercado Livre? Os caras te ligam se você não tá em casa. Isso que é top. Putz, é maravilhoso isso. Ó, tô com uma encomenda sua aqui. Às vezes eles passam pelo portão. Eu acho maravilhoso. Gente, Mercado Livre, vocês são demais. E são atenciosos também, viu, Laura? Amamos duas semanas vocês. Atrás, comprei um cofre de gesso. Chegou todo em pedaços lá em casa, né? Mas não por causa do Mercado Livre, mas sim por causa da transportadora, né? Que não teve cuidados ali. Tava escrito na caixa que era um produto frágil, que poderia quebrar. E eles só pediram uma foto, né, do produto ali quebrado. Pra poder fazer a troca. Fizeram o estorno do dinheiro aí, eu fui e comprei novamente o mesmo cofre e chegou tudo certinho. Olha que bom, você tá comprando cofre, Hugo? Pretende economizar? Depois daquele assunto de ontem com o José Francisco da Ocas, é isso, né? É isso. Vai começar a guardar o dinheiro no cofrinho pra depois de levar lá na Ocas. Moedinhas e moedinhas. É assim que começa mesmo, viu? Aí logo... Riqueza é assim que faz. Aí depois guarda 20 por mês. É. Depois 50 por mês. Isso aí. Ô, gente, olha só. Mercado Livre tá envolvido aí numa polêmica, viu? Polêmica? O representante do Mercado Livre vai se reunir junto com o PROCON de São Paulo e a Polícia Civil para que o pessoal explique a oferta de mercadorias ilícitas na plataforma. Uhum. A empresa vai ter que explicar também quais ações tem adotado para combater a prática. Porque o Mercado Livre, ele é meio terra de ninguém, né? É, você compra o que quiser lá. Você anuncia também o que você quiser lá de produto. Uhum. Aí depois, eu acho que os próprios clientes vão avaliando os vendedores. E aí você vai conseguindo o seu score no Mercado Livre. Mas o Mercado Livre é uma plataforma aberta, você vai cadastrar o seu produto. Sim. Né?
Para as instituições, é obrigação da empresa ter um controle maior sobre os itens que são oferecidos pelos vendedores. Isso porque, o que explica o PROCON, de acordo com o Código de Defesa do Consumidor, toda a cadeia de fornecedores responde solidariamente pelo produto ou serviço que está sendo comercializado. A reunião vai acontecer na Delegacia Geral de Polícia, com a presença do diretor executivo do PROCON, do delegado geral de polícia, e também o diretor do DEIC, que é o Departamento de Investigações Criminais, e o delegado divisionário de polícia da Divisão de Crimes Cibernéticos, Cybercrimes. Cybercrimes. Em comunicado, o Mercado Livre afirmou que trabalha de forma incansável para combater o mau uso da plataforma, além de ações proativas para identificar e excluir vendedores que estejam em desacordo com os termos e condições de uso da empresa. O Mercado Livre falou ainda, gente, que em 2020, por exemplo, mais de 47 mil vendedores irregulares foram desativados. Eles contam hoje com 451 mil anúncios postados a cada hora. Cerca de 90% dos anúncios irregulares são identificados pelo próprio sistema da plataforma. Tá gigante o Mercado Livre, cara, tá, né? Um negócio assim... Não trabalhamos Mas com limites claro no Mercado hora, Livre. Eles iam ter que brecar algumas coisas, né, Laura? Uhum. Colocar limites e colocar regras. Ó, e além disso, gente, o Mercado Livre fala que qualquer usuário, é o que a gente tava falando aqui, pode denunciar anúncios irregulares na plataforma. Basta usar lá o botão denunciar, que está presente em 100% dos anúncios. Se você vê lá alguém anunciando a venda de um rim no Mercado Livre, você pode denunciar. É, tá louco aí. Denuncia mesmo, sei denuncia, lá, não chama a polícia. Um rim no Mercado Negro, ele custa R$432 mil, você sabe, né? Uai, Laura, você andou pesquisando? Claro, né, gente? Quem nunca pesquisou? É porque você quer vender o teu? Não, meus dois vão ficar comigo até o fim da vida, sabe? Assim bem que espero. 430 mil é uma grana, hein, Maurício? E dá pensar pra... que você vive com um só, né? Só que você tem que passar o resto da vida rezando pra esse um não te dar problema. Porque aí deu problema e morreu. Aí você vai pra fila, tentar comprar o teu rim de volta ou o rim de outra pessoa. Mas pode encontrar o mais barato também, né? Depende das condições de uso, né? Às vezes você já tá surrado ali de álcool. Gente, é meme, viu? É brincadeira, meme. Viu, Brasil? Ah. A gente não tá falando nada sério aqui, não. Mãe, eu quero vender meu rim. Não, não pode. Ai, gente, olha. Mas é isso, a gente teve uma ideia aí pra criar uma enquete sobre o Mercado Livre. Conta aí pra gente qual foi o produto mais inusitado que você já encontrou pelo Mercado Livre. Ou já comprou também, né? Se você ainda não encontrou nenhum, você tem tempo pra ir lá agora, dar aquela pesquisada. Coloca assim, produto inusitado. Coloca lá uma coisa bem absurda, tipo pipa de papel de seda, e vê se você encontra. Mas isso existe, não é algo absurdo. Não vou falar o resto, tá bom. Ah, era uma piada? Descascador de pinhão. Isso. Eu vou entrar agora no meu Mercado Livre. Quem sabe vai ao vivo no Caldeirão. Ô, Laura, e a parada é a seguinte, sabe que eu gosto do Mercado Livre? Ah. Por exemplo, eu falo assim, ó, tô precisando de um tênis, né, mas eu não posso gastar muito. Aí o que eu faço? Eu escrevo tênis, né, e coloco lá valor até R$50 e aparece milhares de opções e de tênis. E tem, hein? E tem. Descascador de pinhão por R$71,20. Você consegue achar Caramba, um por R$61. Caramba, melhor descascar na mão, hein? É, quebrar o dente também, né? É. O dente fica mais caro, viu, gente? Não, o meu dono... Olha lá, gente. Olha lá o descascador de pinhão. Maravilhoso. Vou comprar um pra mim. Eu amo pinhão. Fala alguma coisa inusitada aí pra eu pesquisar aqui. Vamos ver, tem mais alguma Sabe que coisa vende até isso. Cachorro, né? No Vamos ver aqui. Filhote de... Camelo, vê isso. Camelo. Qual tem dois camelos, né? Tem um com uma corcova. Tem o camelo e o dromedário, né? Camelo. Vamos pôr camelo aqui. Vamos ver quanto que custa um camelo no Mercado Livre. Mas se eu efetuar a compra aqui, chega o camelo lá em casa? Ah, não sei como é que eles vão entregar, não. Vai vir naquele carrinho amarelo do Mercado não, Livre. Não, apareceu só de brinquedo aqui. Vamos ver aqui. Camelo de verdade, eu vou escrever. Animal. Camelo de verdade. Gente, esse é o Manhã Show. Este é o Manhã Show. Ah lá, não tem camelo não tem, de verdade. Né? Aí também. Filhote de camelo, põe aí. Filhote de camelo. Tadinho. Vai saber, né, gente? Às vezes tem ali, vai vender alguma coisa. Filhote de camelo. Ah lá, tem R$30, brincadeira. Ah, mentira. Eu já pedi três. Ó, camelo não tá disponível pra venda no Mercado Livre, mas nem tudo tem no Mercado Livre. Nem tudo tem no Mercado Livre. Mas é isso, temos alguns exemplos aí. Ai, gente. Então, beleza, o pessoal pode responder qual é a coisa mais inusitada que já encontrou no Mercado Livre.
o nosso WhatsApp, que é o 359-9979-5825. 99979-5825. Uhum. Quem quiser participar das promoções, tem que mandar nome e cidade ou bairro onde mora. Por favor, facilita pra gente, porque às vezes tem gente que tem lá a foto no WhatsApp, mas não tem o nome, sabe? É. Aí a gente fica aqui tentando adivinhar e não dá. E a gente quer que todo mundo ganhe. A gente vai jogar a foto de vocês lá no Mercado Livre e ver se acha. É isso aí, Lari. O que mais? Vamos falar de Havaianas agora? Vamos falar de Havaianas. Depois de imitações. As icônicas Havaianas. Quem nunca teve uma chinela arrebentada? Eu tenho. Todo mundo tem. Eu tenho a tradicional, a branca e a azul. As minhas chinelas Havaiana, elas não duram muito. Não duram? Não. Por quê? Eu não sei o que acontece. Usa bastante. Em casa eu só fico de Havaianos, né? Ah, então queria poder sair pra rua também, trabalhar de Havaianos, vir pra cá. Eu adoraria. Você sabe que eu sou muito fã de chinelo. É que no Rio de Janeiro, chinelo não é chinelo. Chinelo é sandália. Então aqui pode pra usar. Gente, chinelo é chinelo, entendeu? Mas se eu vier de sandália aqui pra rádio, será que eu posso entrar? Sandália, não chinelo. Mas aí a sandália nossa já é aquela com duas... É a tira e tudo. Isso, exatamente. Beleza. Ô, gente, a Havaianas tá aí no Brasil há muito tempo e é um dos símbolos mais icônicos, né, da nossa moda. E agora vai ganhar força durante a pandemia... Já ganhou, né? Porque era o pilar do conforto, você ficar em casa de chinela Havaiana, não arrebentada. E agora a promessa da marca é invadir o cenário da moda urbana e eles vão criar um modelo de tênis, o Havaianas TNS, uma abreviação para The New Sneaker. Feito com materiais reciclados e fontes renováveis, mirando aí na sustentabilidade, né? Para a marca já ficar ali... É, junto com as grandes que se preocupam com a questão ambiental, o sneaker tem a sua produção desde a casca de arroz até óleos vegetais. Ei, Maurício. O design conta com telas nas laterais e solados que parecem reproduzir as sandálias. Como um convite aí pra andar leve. Deve ser uma delícia esse tênis. É, deve ter um cheiro de almoço. Você sabe que a Havaianas é da Alpargatas, né? Ah, é? É, a Alpargatas é da Havaiana e vice-versa. O outro detalhe que chama a atenção é a protuberância na frente do tênis que reproduz uma borracha tratorada. Ele parece aqueles tênis que a gente usava pra ir pro colégio em 1980 e poucos. Tia, eu tenho uma dúvida. É exatamente isso. O que é protuberância? É um alto relevo, é um calombo, uma protuberância. Na barriga. Responde pra gente, pode responder no microfone, vai, por favor, Maurício. Vai pro microfone, sim, senhor. É o nosso grande Aurélio. Vai lá, Aurélio. Vai, Aurelinho. Não, antes de você ir pro intervalo, eu vou terminar a notícia, hein? Vai lá, Aurélio. Fala pra gente aí o que é o protuberância. Ele tá abrindo Laura, o dicionário. Seletre. Ó, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vão ser quatro modelos sem distinção de gênero, ou seja, eles são unissex e se desdobram em 13 versões diferentes no total. Eu amei um de onça, que tem um pedacinho de onça, já quero. O problema vai ser o valor, viu, gente? Os tênis vão custar a partir de R$199, variando aí de acordo com os modelos. Vai, Maurício Beraldo. Ele falou que agora ele não quer falar mais, que você tirou o quadrinho dele. Tirou o quadrinho dele aí do ar. Ele ia falar sobre protuberância? Ele ia falar sobre... Mas às vezes também não tinha necessidade de a gente falar sobre protuberância. Não ia acrescentar nada, Hugo. Ele ia falar alguma besteira muito grande, porque ele já tinha falado uma besteira aqui sem estar no microfone. Verdade. Entendeu? Então foi melhor não? É, eu acho que é mais seguro pra gente não deixar o Maurício ficar botando a boca no microfone. Tá. Ó. Oh. Ah, sai fora! Eu fico aqui, ó, no meio de duas pessoas que ficam de trocadilhos. Né, piadinha pra lá, piadinha pra cá. Você se diverte, na verdade, Hugo. É isso aí. Ô, Laura, vamos falar do Ortop Trauma. Vamos Ortop lá. Trauma é especialista em ortopedia e chegou a postos com a qualidade e excelência que você procurava em grandes centros como São Paulo. Procurava, porque agora tem postos. O Dr. Edmilson da Silva Reis é um especialista com ampla experiência em cirurgia do ombro e cotovelo, cirurgia do quadril e terapia por ondas de choque. Você que está com aquela dor que não passa, procure rapidamente o Dr. Edmilson, que com certeza ele vai te ajudar a resolver. E detalhe, a Ortop também conta com atendimento personalizado em psicoterapia com a psicóloga Maria Célia. Agende o seu atendimento pelo 35-3114-5744 ou 99979-0005. Eu vou repetir: 3114-5744 ou 99779-0005. A Ortop Trauma fica na rua Piauí 340, no centro de Poços de Caldas.
Vamos de intervalinho? Partimos. Já, já, a gente volta. Já, já. Show. Band FM. Solta. Relaxa, bem capaz. É isso aí. Ó, Maurício disse, presta atenção ai, agora. Ai, tem medo quando ele me manda prestar atenção. O quê? Vamos lá. Ela é um ser emblemático aqui do Grupo Chiof. É. Quando ela chega assim pra conversar, e quando ela tá com o papel na mão, a gente já fica com medo. Sim. Se ela chega pra conversar e tá com o papel na mão, a gente corre que é cilada, Bino. Já pode preparar um currículo. Isso. Já pode começar a pensar aí no esquema, né? Pra mandar seu currículo. Vamos recomeçar a vida. Exatamente. Já vai lá no Mercado Livre e procura um emprego no Mercado Livre. Olha, eu acho que a gente tem que dar um quadro pra Nedila aqui no programa, né? Hoje é aniversário da Nedila, Maurício. Se você tá colocando uma música de feliz aniversário e a gente tá falando da Nedila, é porque, sei lá, que a Nedila entrou de férias. Ai, meu Deus. Crianças, não briguem. Vamos lá pro nosso WhatsApp. Tá rolando uma enquete sobre o Mercado Livre. A gente quer saber qual o produto mais inusitado que você já encontrou nesse aplicativo. Ah, verdade. É verdade. O Marcelo, aqui da TV Plan, falou que foi uma capa do Harry Potter, uma capa de invisibilidade do Harry Potter, que no anúncio você procura lá, a pessoa está segurando assim a capa invisível e vende a capa por R$2.000. Você, muito esperto, vai lá e clica em comprar. Isso. Viu? Aí chega na sua casa uma caixa vazia, oca, porque a capa tá invisível, né, gente? É isso, e parece que vendeu essa capa aí. Ah, já deve ter vendido. Vamos ver quantos vendidos teve? Eu vou procurar aqui no Mercado Livre agora. Ó, tem aqui, olha, bom dia, aqui é a Letícia do Vila Matilde. Manda um abraço pra minha mãe Luciana e pro meu marido Lucas, que não perde o programa de vocês. Abraço, Lucão, beijo. Oiê. Luciana. E olha, o produto inusitado no Mercado Livre foi uma caixa de fósforo já usada. Muito bom. Bem útil, né? E uma Bíblia autografada pelos apóstolos. tá escrito lá. Os pergaminhos originais da Bíblia. Mateus, muito assim, uma rúbrica bem grandona lá. Ai, ai. Legal demais. Vamos ver quem mais. Deixa eu mandar um bom dia pra Thaís. A Thaís falou bom dia, bom final de semana, sextou e mandou aqui um emoji de uma cerveja. Né? Hoje você vai tomar uma cerveja, Laura? Hoje é dia, né, gente? Eu não vou poder porque eu vou vacinar. Ai, Hugo, que sorte! Tem que mais delícia. Aqui, olha. Sextou, hoje é dia de ir pra casa em Poços de Caldas e tomar uma gelada olhando essa cidade linda. Maravilhoso! Quem mandou essa mensagem pra gente foi a nossa amiga Naila Prado e ela respondeu. O mais inusitado que ela encontrou no Mercado Livre foi uma dentadura. Nossa, gente, que bacana. E aí, será que se você comprar e não servir, você pode devolver grátis? Isso aí não é recomendado, né? Olha lá, tem lente, o pessoal tá comprando, sabe o que também? Lente de contato. Nossa, gente, é roubada, o pessoal é compra roubado, clareamento hein? Pra dente, tudo no Mercado Livre, é gente. É roubada. Na hora que já começa a mexer um pouco na parte da saúde, aí não é bom, né? Não. Ó, tem mais aqui. Olá, bom dia. Gostaria de participar do sorteio. Meu nome é Natanael Ferreira de Oliveira, lá do Jardim Filadélfia. Abraço pra você, Natanael. Vamos ver quem mais. Bom dia, seus lindos. Chegaram com tudo na sexta. Até animei aqui. Nossa senhora. Alice Villatoni. Ela disse, me coloca no sorteio. Já está no sorteio, já Alice. Está. Vamos ver quem mais. Lê mais uma, depois a gente continua. Bom dia, Laura. Bom dia, Hugo. Nossa. Uma boa sexta pra nós. Deixa vir esse pudim. Esse pudim às vezes não vai, amigo. Calma. É o Luan lá do Luan, você é muito sortudo, cara. Como assim? Esse cara quer tudo. Então. Quer tudo. Mas tá certo, viu? Só relembrando e, claro, né, alertando aí pra quem chegou agora no programa. Hoje, no final, a gente vai sortear um pudim lá da cantina da Arenice. Aquele pudim de qualidade, fresquinho, delicioso. Cremoso, brilhante, macio, sedoso, desce, suave. E também um par de ingressos pro cinema. Como é um par, Centerplex. A pessoa que ganhar vai poder levar quem quiser. Aí, ó, garantindo já o seu final de semana aqui na Band, né? Vai que a pessoa tá de chavequinho, né, Laura? Pô, vamos no cinema. Aí tá meio sem grana pra levar a pessoa no cinema. Você já só ganha não pode... aqui, né? E a hora. O duro é você convidar um escorpião pra assistir um filme. Aí tem que ver aí o que o horóscopo diz. Porque escorpianos, quando falam assim, vamos assistir um filme?
Aí, você tá, né, falando por si, né? Não, tô falando por todos. Ah, é mesmo? Sim. Entendi, Laura. É o famoso meme do escorpiano. Você está muito ousadinha, eu, viu? Eu não, tô super você de buenas. Você está muito sapequinha. Nada, tô de buenas. Você está muito fogosinha. Ô, Laura, é o seguinte, vamos fazer giro noticiário? Uai, tá na hora, né, gente, da gente dar aquela passada no Brasil e em Poços de Caldas também. Vamos lá? Vinheta. Band Notícias. O Brasil registrou 1.030 mortes por Covid-19 nas últimas 24 horas, totalizando ontem, quinta-feira, 572.733 óbitos desde o início da pandemia. Com isso, a média móvel de mortes nos últimos 7 dias ficou em 821. Em comparação à média de 14 dias atrás, a variação foi de menos 9% e aponta tendência de estabilidade. É o oitavo dia seguido de estabilidade depois de um período de 12 dias em queda. Os números estão no novo levantamento do consórcio de veículos de imprensa sobre a situação da pandemia de coronavírus no Brasil, consolidados às 8 horas da noite de ontem, quinta-feira. O balanço é feito a partir dos dados das secretarias estaduais de saúde. Falando de Brasil ainda, até o início de setembro, o país pode ter pelo menos 4 novos medicamentos contra a Covid-19 disponíveis. A Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, deve analisar até o próximo mês as drogas Sotrovimab, citrato de tofacitinib, caramba, tem um nome que parece chinês, né? Xelans. Baricitinib e a dexametasona. Atualmente, o Brasil tem outros 4 medicamentos aprovados para o tratamento da Covid-19. Teve um aí bem recente que chama Resquirona, é isso? Ragnarok. Thor Ragnarok, é basicamente isso mesmo. Que foi aprovado pela Anvisa na semana passada. No caso dos outros medicamentos, os pedidos foram através de uma autorização emergencial de uso, uma vez que os estudos ainda estão em andamento. A autorização também é temporária, né? E o baricitinib e a dexametasona já terão o pedido de pós-registro analisado pela Anvisa e, caso seja aprovado, vai ser incluído na bula desses medicamentos de forma permanente a indicação para a Covid-19. Os 4 medicamentos são para uso em ambiente hospitalar, ou seja, não adianta você chegar na farmácia e achar que você vai comprar, viu, gente? Porque não é assim que funciona, não. Vai ter que ter toda ali uma receita. É para uso hospitalar, para o tratamento das pessoas que estão com Covid internadas nos hospitais. Entendi, mas será que futuramente pode ser comercializado? Não sei se eles vão, os médicos vão receitar, né? Provavelmente eles vão ver aí algum tipo de medicação para receitar, para que as pessoas se tratem em casa, em casos que não precisam de internação nem nada, uhum, né? Beleza. A Prefeitura do Rio prorrogou até o dia 30 de agosto as medidas restritivas da cidade. Boates, pistas de danças e eventos com aglomeração continuam proibidos. Boa. Atividades culturais como shows e rodas de samba só podem ter pessoas sentadas. Boa! Pela primeira vez em meses, o decreto estendeu a validade das regras por apenas uma semana. Nas demais ocasiões em que o prefeito Eduardo Paes reeditou as normas, a extensão era de 2 ou 3 semanas. As medidas restritivas atuais continuam mantidas, né? O uso de máscara é obrigatório. Boates, danceterias, salões de festas seguem proibidas, assim como festas com vendas de ingresso em áreas públicas e particulares. Bares, lanchonetes, restaurantes, quiosques têm permissão para consumo apenas de clientes sentados com distanciamento de 1,5 metro. Mesas e cadeiras limitadas a 8 ocupantes e música ao vivo está permitida. A gente está vendo uma situação... no Rio é muito comum, né? Rodas de samba que são permitidas com um distanciamento mínimo de 1,5 metro entre os participantes, lotação máxima de 40% em locais fechados e 60% em locais abertos, apenas com o público sentado. É impossível a isso gente acontecer, tá vendo Laura, que o Rio de Janeiro, ele já se antecipou na medida, na manutenção dessas medidas restritivas, porque as UTIs do Rio estão praticamente com ocupação máxima. São Paulo liberou tudo, o que pra gente aqui em Poços é um certo... Nossa, a gente fica meio assim, né? Porque o pessoal acaba vindo pra cá e tudo mais. Só que é o que a gente sempre tem falado aqui, né, Hugo? Somos 100% a favor da volta. 100%. A vida precisa continuar.
A economia precisa girar, as pessoas precisam trabalhar, todo mundo precisa viver. Todo mundo quer o mundo, o normal de novo. Só que a gente sabe que a vacina não é garantia de não contaminação. O único jeito de não ser contaminado é segurando as medidas de restrição. Então, diminuição um pouco do público, não precisa fechar, proibir bares, restaurantes, eventos. Só dar aquela organizadinha ali na capacidade, né? É isso, Laurinha. Mantém mais um pouquinho, gente, porque aí já o pessoal mais jovem já tá vacinado, a gente vai falar daqui a pouquinho da vacinação aqui em Poços. É que a questão, Laura, é que com esses números abaixando, né, o povo... O pessoal relaxa, tem, né? Tem muita gente que tá passando a acreditar que a pandemia acabou. Não tem essa, né? A pandemia não acabou. Mas sabe o que é? Às vezes as pessoas acabam vendo fotos, vídeos de países do exterior que já não tem mais ninguém de máscara, entendeu? Mas mesmo assim lá eles outros estão com países, restrições. É, as pessoas ainda têm restrições. Terceira dose de vacina já sendo aplicada. Então, assim, a gente tem que ver que são realidades diferentes da que a gente vive, né? Se cada um, né, puder continuar fazer sua parte, fazendo a sua parte, a gente agradece. É isso aí. Você aí, se puder, sei lá, né, não ir pra um lugar que tenha várias pessoas, né, continuar usando máscara, com certeza você estará fazendo o bem demais pro mundo, pra humanidade, o bem pra sua família, o bem pro seu amigo, o bem pros idosos, o bem pra quem tem comorbidade, tá bom? Agora, se você quer aglomerar, festa, rolê, evento, show aí lotado, aí já é particular seu. É. Só procura pensar um pouco mais no lado humano aí de viver. Gente, Poços recebe hoje, dia 20, mais 3.954 novas doses de imunizante contra a Covid que vão ampliar a vacinação por idade. Hoje, sexta-feira, a partir da 1h, começa a vacinação das pessoas com 26 anos no Cutupá! Yes! Coloca um aplauso pra mim aí, Maurício, que meu momento chegou. Obrigado! E amanhã, sábado, dia 21, é a vez das pessoas com 25 anos. Olha que maravilhoso! A secretaria reforça que no sábado a vacinação acontece só na URCA, na sala de vacina e no drive-thru das 8 às 17 horas. Todas as pessoas devem levar comprovante de residência para vacinação. Olha só, lembrando que hoje, sexta-feira, porque as doses estão chegando em Poços agora de manhã, hoje, excepcionalmente, a vacinação começa às 13 horas. Certo? Certo. Combinado. Pessoas com 26 anos, então, podem ir até a URCA e até os postinhos a partir das 13 horas. Show. Amanhã, sábado, pessoas com 25 anos, vacinação das 8 às 17, porém, somente na URCA. É necessária a apresentação de um comprovante de endereço, além de identidade ou CPF ou cartão do SUS ou a carteira de vacinação. Beleza, eu tô pronto. Tá tudo ali guardadinho. Tá tudo aí, Hugo? Maravilhoso. E tudo mais. Locais de vacinação, drive-thru e atendimento a pé no Complexo Cultural da URCA. Lembrando que hoje, a partir das 13. E vai até as 5. Até as 5. E amanhã, das 8 às 17 horas. E só lá que tem a vacinação do pessoal de 25 anos, tá? Boa. Nas UBS Regional Leste, no Estância São José, Regional Sul, no São Sebastião, UBS Jardim Country Club e no PSF Parque Esperança 2, o atendimento é das 8 às 15, porém hoje das 13 às 15 horas por conta da chegada das vacinas. Beleza, Laurinha, é isso. Maravilha! Fechou? Seguimos com uma notícia maravilhosa, né? É, e olha, pessoal, né, não pode esquecer de ficar atento ao cartão de vacinação para saber quando deve tomar a segunda dose. Isso aí, bora falar da Mundiarte? Bora! Então vamos falar, porque Mundigold é aquela linha de produtos automotivos maravilhosos da Mundiarte. É uma linha super completa de produtos profissionais para deixar seu carro com super proteção e aquele brilho maravilhoso. Lá na Mundiarte você encontra cera vitrificadora em spray com flanela de microfibra, tem recuperador de partes plásticas, tira manchas de vidros, hidratante para bancos de couro, silicone e aquele pretinho do pneu que não sai na água. E olha que bacana, para lavagem do carro tem o Mundigold 3 em 1 que rende 1 litro para 30 litros de água. Para lavagem de carros, motos, bikes e também de lanchas, se você é uma pessoa muito fina. É um super limpador que deixa aquele brilho maravilhoso na pintura do seu carro, da sua moto, da sua bicicleta. Passa lá na Mundiarte, Avenida Monsenhor Alderige, número 5, no Jardim Country Club, ali atrás do atacado VN. E você vai conhecer a linha ali de qualidade e eficiência dos produtos Mundigold. É uma linha exclusiva da Mundiarte. Tem telefone para pedidos e para delivery, 3721-8801. E tem o Instagram,
arroba MundiGoldWalks. Lá você fica por dentro das novidades e das dicas da linha MundiGold, que é perfeita. Show de bola, Laurinha. Olha, a gente vai de intervalo, né? A gente vai escutar a música da semana agora, Maurício, né? Que é Henrique Juliano Arranhão. Por falar em música da semana, na volta a gente vem com a nossa convidada do dia, Taila Francelli, música maravilhosa. Hoje tem música no seu Manhã Show. Sai daí. Band FM. É show. É Band FM. Da Lenice e também um par de ingressos pro cinema Centerplex. Hugo, vamos aproveitar e falar da Cantina da Lenice? Boa, cardápio. Passar o cardápio pra vocês dessa sexta-feira maravilhosa lá da Cantina da Lenice e do professor Alexandre. Arroz. Arroz. Arroz integral. Feijão. Feijão. Feijão tropeiro. Farofa. Couve. Isca bovina acebolada. Porqueta assada. Frango frito. Tem espaguete. Pastelzinho, lasanha de presunto e queijo, batatas fritas, abóbora madura, buffet de salada, pudim e doces variados. Boa! Você pode almoçar lá na Cantina da Lenice. Pode. Que fica na rua João de Paroles, 517, no Jardim Country Club. Ou anotar agora esses dois telefones que eu vou te passar pra você pedir seu marmitex. Manda bala. 3714-4086. Ou 99144-3840. Isso aí, Cantina da... Ah, ontem eu encontrei a Lenice. Ontem você encontrou? Quase não reconheci a Lenice sendo a Lenice. Fora não da, sendo fora do restaurante. Da Cantina da Lenice. É porque às vezes que a gente foi lá, ela tava com uniforme, a toquinha, máscara, né? O pessoal lá todo, tomando todos os cuidados aí, né? Com relação à Covid. Um beijo pro pessoal da Cantina da Lenice. Beijo pra gente. Lenice. Lenice tava imponente ontem no trânsito dessa cidade. Mandando ver. Você falou que ela tava numa caminhonetaça. Ah, caminhonete. Lenice mandando ver mesmo. Que isso, viu? Lenice. Inclusive, já fiquei sabendo que no dia que o professor Alexandre vem aqui na rádio, é aniversário do Jorge. Do Jorge? Sim, dia 1º de setembro. Fechou, então. Fechou? Beleza. Vamos de bate-papo, Laurinha. Estamos recebendo na manhã dessa sexta-feira, Taila Francelli, cantora. Oi, Taila, bom dia. E, gente, mais uma vez aqui nessa casa maravilhosa, hein? Que delícia que é estar aqui. Seja bem-vinda novamente. Muito obrigada, eu que agradeço o convite. Hoje eu tô conhecendo a Taila, eu não conhecia ela ainda. Primeira vez, né? Primeira vez que a gente se encontra. Eu te vejo quase todo dia. Quase todo dia eu te vejo. Tá, já sei falar. Que já te vejo, já te escuto. Aí, ó. Pra mim, você já é minha íntima. Uma nota de 0 a 10 pro programa. Não vale 10. Ah, não vale 10? Não. Mas então é 11. Te peguei agora. Agora sim, muito melhor que as piadinhas do Maurício Peralta. Sem dúvidas. Mas a Taila, ela já tem essa pegada, né, Taila? Você é uma mulher muito humorada. Ah, um tanto bom. Quem segue lá no Instagram, vê. Sei, é, eu te sigo lá. Quem segue lá, vê. Deixa eu ir lá. Altas palhaçadas. Ela gosta de uma resenha. Ah, viu? Eu gosto de uma resenha mesmo. Quem segue lá vê. Tanto que a primeira vez que eu vim aqui foi na época ainda da Amandinha. Sim. Da Carol. Foi por conta de alguns vídeos no YouTube que tava lá. Eu parei de fazer porque não dá mais tempo. Tava lá fazendo fazia vídeo e ela chegou a ver alguns vídeos de make de humor. Sim. Também. Chegou a ver, aí me convidou pra vir aqui. A primeira vez que eu vim aqui foi por conta desses vídeos. E nem foi pra cantar. Nem foi pra cantar. Bonitinho demais, né não? Ai, mas tá dando um trabalho. Aí eu sei que quem eu tenho um neném desse também. A Taila tem um cachorro maravilhoso. Não, tem dois, menina. Um mais velhinho. Ah, e o bebê. Outro mais... Ó, você já segue aí, @tai.cantora. Isso aí. Segue a gente aí. Thay. É isso aí. Ô, Taila, e nos seus shows, você procura trocar uma ideia, a famosa resenha ali com quem tá acompanhando, nessa pegada ali de bom humor? Sempre. O que eu gosto, na verdade, é isso. Porque show pra você ir cantar uma atrás da outra, fechar a viola e ir embora, isso daí tem muito. Tem muito. Bota um CD lá na minha casa. É, já era. O mais gostoso do show, e que eu gosto muito também, é quando eu chego, o povo acolhe, o povo pede, o povo canta. Você atende agora música? Não tá podendo. Você atende pedido? Menino, é o que eu mais faço. Aí, tá vendo? Não é todos os cantores que não gostam daquele papelzinho do guardanapo com um Tem monte noite de... que eu acabo com uma mesa lotada de papel. Lotada de papel. Sabe o que é legal isso? O pessoal começar a guardar.
fazer um acervo de todos os pedidos que já recebeu. Olha, eu vou te falar. É muita coisa, viu? É muita coisa. Que bacana, coisa. Né? Tem coisa que eu nem consigo atender, porque são poucas horas pra tantos pedidos. Mas deve ter muita coisa repetida também. Muita coisa repetida. Por exemplo, estourou batom de cereja. Deve ter lá 20 papel de batom de cereja. Tem coisa que também eu não vou saber tocar. E eu toco um negócio ali próximo, uma coisa do artista que a pessoa pediu. E Raul, o pessoal pede, né? Pede, sempre pede. Raul, sempre pede. O povo já manda lá no papelzinho. Toca, Raul. Ó, são coisas que você tem que ter. É Raul, é Legião, é Cássia Eller. São coisas que não tem como você falar, esse daí eu não sei. Não tem como. Não tem mesmo como. Que você vai focado só no sertanejo, mesmo, vai ter alguém que vai pedir algo. Mesmo. Eu, assim, aqui em Poços me fez aprender. Aprender a tocar de tudo. Porque aqui eu toco de tudo. Toco MPB, tem lugares que eu só toco MPB, tem lugares que só pop, tem lugares que só sertanejo. E é assim, Poços é uma cidade que abriu muitas portas pra muitos gêneros, muitas coisas. Uhum. Otário, é bom também boa. Que você não cansa, né? Não cansa, não Porque cansa. Porque tem gente que fica só naquelas músicas, naquilo lá, que chega uma hora que você fala, não aguento mais. Não aguento mais, perdão. Eu odeio assim, essa música já, falar pra odeio. Você que assim, ó, é difícil até eu tocar num lugar que a última vez eu vim aqui, lá no Mykonos. Uhum. É difícil tocar lá, porque assim, com a banda, porque todo artista tem o repertório. Eu não tenho. O meu repertório é o público. O público é meu repertório. Você vai então, assim, ó, fazendo então, de acordo Então, é difícil com eu combinar. Eu falo assim, ó, eu vou e vocês vêm atrás de mim. E o sanfoneiro, da última vez, o sanfoneiro e o percussionista, perfeitos, impecáveis. Mandaram eu fui bem. E eles foram atrás de mim. Porque eu não tenho repertório. Não tem como eu passar o repertório pra eles aprenderem, pra gente entrosar e cantar junto, tem muita entendeu? Coisa que surge ali muita de improviso coisa, de também, improvisaço, né? Improvisaço. E é barzinho também, né? Imagina, exemplo, a pessoa vai no barzinho assistir você numa quarta-feira e vai escutar a mesma coisa, até a mesma coisa que você falou na isso sexta. Isso aí é chato, eu acho. Eu acho maçante. O mesmo repertório, a mesma ordem, as mesmas músicas. Então, assim, o meu nunca tem ordem. Canta um dia uma só coisa, vai. No outro artista só artista grande voa. Tem disso, né? Um exemplo. Porque... O artista tem aquela abertura lá, né? Tipo, você confere agora. Sim. Zé Neto. Aí você vai no outro show, é a mesma abertura. É a mesma coisa, é. Ele vai chegar e vai falar a mesma coisa. É o público mais animado do Brasil. É a mesma coisa. Tanto o último da Marília Mendonça que eu fui foi a mesma coisa. Foi um playbackão. Aham. Uhum. De tocar som e tal, mas ela cantando, claro. E a mesma coisa, a mesma ordem, o mesmo jeito. Até na hora dela entrar, ela falava a mesma coisa. Aí fica manjado, demais, fica manjado. Né? Assim, a gente vai uma vez, na segunda que vai é a mesma coisa, você não vai mais. Você fala, vamos gastar dinheiro pra escutar? A mesma deixa coisa. De ser interessante, né? Porque o negócio é você ver o negócio. O ao vivo é o ao vivo. É o que tá ali, tem improviso, tem erro. Tem risada, tem conversa pro meio do caminho. Né? Tem é assim erro que pra funciona, caramba. Ao vivo é assim. É a vida, né? Então vamos cantar então. Vamos com o endereço, né? Vamos começar, tá? Bora de música. Ah, como é que tá a voz? Aquecida, eu sei que é cedo. Mas não, tá boa. E aqui, ó, acordei 6 horas da manhã, já fui academia, já aqueci o corpo e a voz hoje. Ô, então tá pronta. Ó, que exemplo, hein? Hoje, desde as 6 horas da manhã, já estamos de pé. Eu acordei. Na verdade, eu levantei e vim. Porque acordar, eu tô acordando agora. Aí é top. Agora você vai acordar mesmo, porque hoje sextou. Então vamos começar assim, ó. Vem comigo, hein? No caldeirão. Simbora, Band. Deu sexta-feira de novo. Já sei aonde isso vai dar. É dia de shopping dobro. Sei lá se eu vou aguentar. Fica sem beber, fica sem ligar, fica sem chorar. E bora sim, aí eu bebo e fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esqueço o telefone. Aí eu bebo e fico tonto. Lembro de nada, nem do meu nome. Esqueço tudo, quase tudo. Só não esquece o telefone. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Aí eu ligo, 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 ligo. Não me atende, eu só bico, bico, bico. Deu sexta-feira de novo. E nós estamos aqui na Band. Band FM. Ah.
É isso aí, a sua casa própria tá esperando você. A Madepinos tem mais de 100 modelos e casas completas com projetos e tamanhos diferenciados à sua escolha, com o melhor preço do Brasil. E olha, divide em parcelas que cabem no seu bolso. Isso é maravilhoso, hein? Só a Madepinos tem o super tratamento de autoclave que protege a sua casa contra pragas e apodrecimento precoce. E monta em montagem, entrega e gratuita, né? Monta todo o seu kit em qualquer região do país. Madepinos, a maior empresa de casas pré-fabricadas do sul do Brasil, há mais de 17 anos entregando os melhores kits pelo melhor preço. Você pode acessar o site casamadepinos.com.br ou ligar no 041-3608-1313. 041-3608-1313. Também tem o WhatsApp 41-3608-1212. Todos os sábados rola plantão até as 4 horas da tarde. Madepinos, casas pré-fabricadas. Maravilha! Bate-papo rolando aqui no Manhã Show. Estamos com Tayla Francelli. Tayla, no momento, eu te acompanho nas redes sociais, eu vejo que você tá trabalhando bastante. Graças a Deus. Tá tendo aí muitos shows. Não tenho o que reclamar, viu? Semana passada foi pauleira, essa semana também vai ser. E semana que vem também. E graças a Deus, setembro tem altas datas armadas aí já. Graças a Deus. Que mata a saudade desse tempo todo que ficou todo mundo em casa, né? Agora sim, as pessoas com responsabilidade já vão voltando. O pessoal já tá vacinando, né? Os mais jovens. E aí, pra vocês, assim, que ficam, igual você falou, o negócio é a interação com o público, é bate-papo, é a participação das pessoas na tua apresentação. Deve ter feito uma falta danada, né? Muito. Ontem mesmo tava em casa, aí ligou o técnico de som de alguns lugares aí que eu toco, sabe? Ele armou o som pra mim. Onde você tá? Eu falei, ué, tô em casa, cara. Hoje não tem um show, não. Ele falou, você não tá tocando agora? Eu falei, não. Ah, porque tem um pessoal aqui querendo te ver. Eu falei, cara, hoje não vai dar. Hoje não tô com um show armado. Querendo te ver pra você ir lá tocar, pra né? Pra eu ir tocar. Eu falei, hoje não tem. Manda eles semana que vem, ou manda eles domingo, manda eles em outro lugar, porque hoje tô em casa. Isso é sinal que o trabalho foi bem feito. Não, eu adoro isso, cara. Eu falei, nossa, que delícia, né? Ligando pra mim, vai saber onde eu tô pra ir atrás de onde eu tô tocando. Que delícia. Eu adoro esse carinho, essa coisa que a gente tem assim com o público. É legal. Muito legal. É muito gostoso. Ô, Tayla, uma outra coisa, né, que pega também. Alguns artistas aqui da nossa região, das cidades aqui pequenas, né, ao redor de Poços, eles disseram que o problema é que nessas cidades, às vezes, tem um ou dois barzinho ali, ponto de reunião de galera. Sim. E tudo mais. Por isso falta ali locais para trabalhar, né? Porque tem artistas bons, mas talvez falta ali mais barzinhos e tudo mais. Aqui em Poços, como você vê essa área? Tem bastante coisa, mas você acha que precisa ter mais, né? Você acha que tem barzinhos que também poderiam optar por contratar artistas? Ó, já vou pegar essa tua pergunta e já vou mandar um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra minha tia, que estão lá em Muzambinho. Boa. Muzambinho é mais ou menos esse jeito aí, cara. Lá em Muzambinho tem alguns, deve ter ali, deixa eu botar uns 4 bares. 4. Uns 4 que contratam, que isso, muito gostoso de tocar. Saudades, Muzambinho. Tem o melhor pizzaria. Carnaval do Brasil, nossa. Melhor senhora. Carnaval do Brasil, não Só é? Senhora, eu já passei 4 carnaval. O carnaval de Muzambinho é um problema de bom. É bom demais. É bom demais. Então, assim, lá em Muzambinho falta bastante bar. Mas aqui em Poços, eu acho assim, tem muito. E tem muito de tudo quanto é estilo. Uhum. Se eu não gosto de tocar, igual eu tava falando, eu abranjo tudo pra agradar todo mundo. Se eu não gosto de tocar um sertanejo, tem muito bar de MPB, de rock, de pop. Uhum. E se eu não gosto dessa parte, tem os bares contratando sertanejo hoje. Então, assim, aqui é uma cidade muito, vamos dizer, abençoada nesse sentido. Porque tanto é que foi aqui que me abriram as tem portas. Tem oportunidade pra todo mundo. Pra todo e mundo. Os bares também estão tentando não focar num estilo só. É, a isso, gente vê aí alguns bares que fazem um rodízio bem grande do bem estilo grande. De todo música mundo, que é tocado. Todos os bares agora estão colocando ali um dia isso, um dia aquilo outro e estão mesclando. E isso também mescla o público. Porque tem gente que não gosta de uma coisa, não gosta de outra e mescla o público e agrada todo mundo. É. Né? É democrático. Democrático. A música democrático. Ao vivo é boa porque ela é democrática. Né? É, deixa eu só mandar mais beijo.
Vai, porque mandar, senão esse povo aqui me mata. Eu mandei todo mundo entrar aqui. Eu falo, um beijo pra Aline. Um beijo pra Aline, que tá lá no escritório. A Aline é amiga. Minha e a Aline tia. É outra amiga, tia do Hugo. Ela aí mandou mensagem aqui também, um que beijo. Ela tá mandando um beijo pra você. Ele tá mandando um beijo pra mim? Tá. Beijo pra ela, maravilhosa. Eu falei, entra aí. Beijo pra Carol também, que tá assistindo. Pra Laís. Minha mãe e meu pai, eu já mandei. Minha tia, povo de Muzambinho, saudade de Muzambinho. Ó, o Everton tá mandando mensagem aqui também. Ele falou, fala o Gão e Laura, não perco vocês nenhuma manhã. Sou muito fã da Tayla. Esse cara é bom. Aê. Esse cara já tocou comigo. Parabéns pelo sucesso, ela merece. É, que ele é muito gente boa. E sabe algo que eu tô vendo, né? Que a gente sempre comenta aqui também nas entrevistas. É a questão que muitos artistas estão se ajudando aqui na cidade. Sim. Né? Às vezes a pessoa tem um projeto ali, tipo, um exemplo, eu vou usar o caso do Bruno, né, que tocou com você. O Bruno, ele tem um grupo de pagode. Sim, o Bruno. Mas aí ele dá um auxílio pro Michel Falcão, aí ele dá um auxílio pra um outro cantor, pro Denis, ontem ele tocou com o Denis, tocou com o Denis King. Eles passam por vários artistas e às vezes por alguns estilos diferentes, né? É, estilos, pensa, de um pagode, comigo ele toca mais sertanejo, apesar da gente tocar de... Ele tocou até axé comigo já. É, mas atende ali, e o rapaz é bom, viu? Ele pelo é muito amor bom, de Deus, muito o menino bom, manda demais da conta. Beijo, Bruno, se estiver assistindo, hein? Que bacana. Então, tipo, fica claro... Aqui um exemplo, quem quer trabalhar consegue. Quem quer trabalhar consegue, exatamente. E tem assim. A desculpa da pandemia já passou já. Já passou. Tem pessoas muito boas aqui em Poços, viu? Pessoas muito boas. Poços é uma cidade abençoada por artistas também. Tem cada gente que, pelo amor de Deus. Região também, né? Região muito rica. Aqui, muito rica. É, muito rica. Muito rica de artistas. De estilos, né? Ótimos, ótimos, ótimos mesmo. Tem amigos aí, vários amigos. Mas a pandemia também, ela foi um período que colocou todo mundo pra pensar, né? Porque agora a gente vai viver um novo, né? Nunca mais as coisas vão voltar a ser como era antes. A gente até brincou aqui, às vezes as pessoas não sabem nem curtir mais um show, uma balada, né? Você já fica assim... Chega na festa, fica manco. Não, fica você fica todo inseguro, estranho, assim, tipo, ai meu Deus do céu, né? Mas é bom que os artistas também puderam rever e buscar novas possibilidades, né? É. As lives ali bombaram no começo, o pessoal acabou ajudando bastante, teve muita instituição que foi beneficiada com essas lives. Mas os artistas mesmo se reinventaram. E aí, a gente viu também vários que vieram aqui falando que foi a hora de colocar vários projetos em prática. Sim. Aquele negócio que tava guardado lá, só na ideia, foi a hora. Tipo, tô aqui, vou me dedicar a isso, né? Eu acho que todo mundo se reinventou nessa pandemia. Sim. Tanto os artistas, quanto os comércios. Foi um tempo de muita mudança, muita mudança. Vamos ver se essas mudanças vão permanecer agora, daqui pra frente. Espero que sim. Porque eu creio assim, a pandemia foi horrível, foi péssimo, né? Mas muita mudança boa na vida das pessoas. Às vezes elas se reviram por dentro, pensamento, comportamento. Né? Então, vamos crer que o negócio daqui pra frente vai engatar. Porque, nossa senhora, essa marcha não tá passando, viu? Jesus! Ô Tayla, uma coisa que pega muito, principalmente pra quem entra nessa área artística, é a questão da imaginação, né? Você, criatividade. Você se imagina, tipo assim, um exemplo, algum momento que você fecha os olhos, fala, nossa, imagina eu, tipo, num palco, milhares de pessoas. É o que você quer? Gostaria. É gostaria mesmo? Tanto que a primeira... Aqui em Poços, eu só fazia voz e violão. Sempre fiz, né? E a primeira vez que o Afonso, do Mykonos, me deu uma oportunidade pra eu tocar lá no palco do fundo, que você toca com uma banda, cara, e nunca tinha tocado, nunca tinha tocado. Aí eu ajeitei um sanfoneiro e ajeitei o percussionista. Muito bom também o rapazinho JP. Beijo, JP. Abraço. É, a hora que a sanfona tocou comigo no violão, eu arrepiei. Eu falei, Jesus, mas que é isso? Teu sentimento é bom, sabe, gente. Aqui eu arrepio de contar. Que tá acontecendo comigo. É, nossa, eu falei, gente, não vou dar conta de cantar. Vai escorrer uma lágrima aqui. Sabe uma coisa assim, de criança? Uhum. De criança. De criança, de tanto que eu gosto. Eu gosto, mas eu gosto. Você falou que teu pai canta com você? Meu pai canta. Meu pai toca violão e canta. Ele adora um modão. Meu pai ama os modão. Foi com ele, eu acho que essa minha... Vamos dizer, teu uma gosto raiz, pela sabe? Meu gosto pela música, meu gosto por tocar, por cantar. Eu acho que foi com ele. E como que é pra ele, um exemplo? Te ver, tipo, agora na TV, te ver, ouvir no rádio, te ver no barzinho. Tá lá, já mandou um joinha lá nos comentários do Facebook da Band lá.
Eu acho que ele curte. Aí ele falou um dia, eu não sei como é que essa menina tem coragem de fazer isso. Subir, falar com o povo, cantar. Porque ele é muito timidozão, sabe? É que o dele muito assim. O gosto dele é ali. É. Ele, o violão e tal. Agora o teu, você já vê pela parte do profissionalismo, já, né? Você já quer crescer nisso, né? Seguir se pudesse, nessa... nossa, se tivesse oportunidades, assim, vamos dizer, maiores, tava voando. E vão vir, é persistir, é constância. É persistir. É exatamente. Não, né? É igual investimento. Isso aí. Desde que começou até hoje, quanta coisa mudou, assim, né? Pra mim. Quanta coisa. Lugares que eu queria muito tocar com banda. Gente, eu posso falar hoje que... Uma bateria. É. É bacana usou, você ir acompanhando, sabe? Também o teu crescimento, meu, né? Crescimento. A sua evolução dentro da área que você adora. Pois é, a primeira vez que eu vim aqui tocar, eu não conseguia nem respirar. Tão nervosa que eu tava. Falei, meu Deus do céu. E o que eu falo aqui, né? Tanto que eu falei, tanta abobrinha que só Jesus. Aí agora já fala menos abobrinha, mas fala também. A primeira vez foi comigo? Não, a primeira vez foi com a Amandinha. Amanda e a Carol. Ah, com a Calu. É, foi com a Calu. Transamérica. É, Transamérica ainda. Faz muito tempo. O Mal também tava. Ah, mas isso aí... Ah, isso aí tá aí mesmo. Isso aí ele é praticamente... Sabe o desenho ali, ele ó? Tá do... Desde a TV Celso. Tá aí. Ô, Tara, vamos cantar então? Vamos mais uma vez. Aqui, bora. Ó, seguinte. Vamos cantar essa daqui, porque a gente tem umas músicas que estão numa moda hoje em dia, que se você não toca, o povo do bar dá até uma reclamada. É, então tem que tocar. E eu prometo depois eu toco modão, hein? Pera lá. Show. Vem assim comigo nessa daqui, ó. Simbora! Abandonado dentro de um apartamento, ansiedade, coração desesperado. É o que tá tendo. Por causa de um coração gelado, amor e raiva andam lado a lado. Porta-retratos e quadros tudo quebrado. É o que tá tendo. Pedaço de desamor pra todo lado. Tá doendo. Tô sofrendo. E ela não tá me atendendo. Oh baby, oh baby. Deixe seu recado. Após o sinal, deixe seu recado. É o que eu escuto quando ligo pra ela. Oh, baby, me atende, bebê. É o que eu escuto quando ligo pra ela. Fernandes, tá vendo só? Essa ih, meu filho, você tem que correr atrás das coisas. Olha, coisa que tá dando trabalho pro músico, pelo menos pra mim, né? Ah. É o tal do TikTok, gente do céu. Lançou no TikTok, você tem que saber tocar, meu bem. Já pode aprender. Já ferrou tudo. Tem que ficar de olho lá, lá é praticamente a... Não, a Crowley. Lançou de no TikTok, agora. A hora que você toca a música do TikTok no bar, o povo fica assim, enlouquecido. Ó, principalmente é as que tem dancinha, sabe? É, então, isso que eu ia perguntar. É. Eu não tenho saído. Na hora que tá tocando, o pessoal tá dançando? Tá dançando. Todo mundo igual. Todo mundo igual. Passa lá em casa. Quando é quando é palco assim que você tá de cima, é lindo de ver o negócio. É mesmo. É lindo de ver o negócio. Essa é uma dúvida que eu tinha aí. É, é muito gostoso. É gostoso, viu? É uma dúvida que eu tinha nessa pandemia. Parece que assim, que... Não, a pandemia já tá indo. Agora calma, já tá você vazando. Vai ver pessoalmente o que tá acontecendo nas baladinhas. Não, se Deus não vejo quiser. A hora. Hoje você já leva aí a sua. Acho que a primeira vez que eu for pra uma festa, Laura, vai ser um balde de cerveja, um de vodka, um de catuaba, um de tudo. Aí você chama nós. Na segunda-feira eu tô fazendo programa sozinha, né? Não, mas eu geralmente eu vou na sexta ou no sábado, dá tempo de recuperar. Ah, é? Então que bom, hein? Ô, Laura, deixa eu dar um recado aqui pros nossos ouvintes. Na Opa, verdade, quem vai dar um recado é você, vai ser a Fernanda. Isso aí, Fernanda lá da DGS, ela é gerente. A DVS é uma nova loja que chegou aqui em Poços de Caldas. Maravilhosa, hein, gente? Não só a loja é linda, como tudo que tem lá dentro é maravilhoso também. É isso aí, loja de moda
banda masculina, você chega lá, o pessoal já te dá uma cerveja. É, tá pra bom. Quem não bebe, toma um cafezinho. É, você não pode ficar lá. Aí lá, eu só vim dar uma olhadinha aqui pra tomar não, uma cerveja. Não, mesmo porque não consegue, viu? Tem tanta coisa linda lá que não tem jeito de passar imune. É isso aí. Ok, Maurício? A gente vai escutar um áudio da Fernanda. Pode falar com a gente. Fernanda, bom dia. Aqui é a Fernanda, gerente da DVS, a loja de moda masculina aqui no centro de Poços. Venham visitar nossa loja, saber das novidades que a gente recebeu, chinelos da Acostamento e da Elos, sapatênis que muita gente estava esperando, carteiras, bonés, tem muita novidade chegando, tá? Vem aqui, dá um pulinho na Assis Figueiredo 1194, telefone 3713-2062 e boa. Segue a gente no Insta, devessel.store. Sensacional. Assis Figueiredo 1194, Norinha. Isso, pertinho, bem no centro aqui, a loja ficou linda. Boa. Bora de intervalo? Bora de intervalo. Já já a gente volta. Manhã Show. Band FM. Você que nem todo herói usa capa, os nossos usam óculos. É mesmo, exato. Os pais e a Ótica Contato preparou uma promoção super especial e você não pode perder. Na compra das suas lentes multifocais, você ganha na hora uma armação. Isso sim é promoção. E olha que bacana, na Ótica Contato você pode parcelar suas compras no boleto, no cartão de crédito e no cartão da Ótica. O endereço é Avenida Francisco Salles, 256, aqui no centro de Poços de Caldas. Lá você pode consultar o regulamento ou também pelo telefone 3721-5043. Ótica Contato, mais alto grau de satisfação, de atender bem, sempre pelo melhor e menor preço. É isso aí, Laurinha. Estamos com ela, Tayla Francelli. Sim. Gente. Né, bate-papo bem bacana aí. Tayla, deixa eu te fazer uma pergunta, né? Capciosa, Hugo? Ixi, lá vem não, ele. Não, eu só queria saber, tipo assim, se o pessoal olha diferente quando você chega... Né, e o pessoal sabe que a atração vai ser uma mulher ou na música não tem nada a ver com isso? Não tem nada cara, disso. Cara, eu acho que em todo lugar deve ter, mas eu nunca senti. Uhum. Não posso te falar. Muito pelo contrário. A hora que eu chego, o povo, nossa, é o seu hoje aqui, que beleza, que ótimo. Tanto que isso tem é grandes amigos aí nos estabelecimentos, até os garçons, os caixas. Nossa, não acredito, que beleza, nossa, tava com saudade. Então, assim... Nunca senti, mas acho que, creio que algumas pessoas sentem sim. Eu, particularmente, prefiro mulher. As mulheres, Poços tem mulheres maravilhosas na música. Tem, né? Sim, tem. Tayla, Natália Diniz, Flávia Jorge, Danila Moreno. E muitas outras aí que... É, gente, não tem como você... É, o que eu falo, Poços de Caldas é abençoado, gente. É um berço de artistas bons, né? É um berço. Inclusive, você é mulher, se você tocar, né? Entra em contato. Se você cantar, fala manda pra mensagem gente. Pra gente. Manda aquele oi pra gente, vem aqui. É, que o povo aqui é tudo gente boa. No você toca show. Marília? Toca, eu toco o que você quiser, meu não, filho. Não, mas aí ela vai ter que sair da planilha. Não, dela. Ah, aqui quem, é igual dela. Eu te falei pra você. Ah. Quem manda é o povo, não é eu não. Entendi, então se a gente pediu, toca. Ué, agora. Não, só na caixa. Lá, vai vendo como é vamos que botar? É. Vamos botar? Isso é o ao vivo. Vamos assim, ó, vem comigo. Eu por trás, eu desconfigurei tudo. Tá vendo como acaba com a minha vida? Imagina se fosse no barzinho. Aí tá todo mundo. Sei lá se eu vou querer que ele apareça um dia, viu, Hugão? Vem assim, ó. Acordei mais uma vez embriagado e o seu cheiro impregna na minha roupa. Só fica o resto do seu beijo na minha boca. Você deu corda e o coração entrou na foca. A minha saudade já tinha tomado um rumo na vida, mas desandou com a sua ligação perdida. Assim, bora, Band! Falta agora nem pra dizer que não. Baby, ninguém pare no seu colchão. Chega apaixonado, sai arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Falta agora nem pra dizer que não. Baby, ninguém pare no seu colchão. E chega apaixonado, sai arrependido. Amar por dois só me dá prejuízo. Só me dá prejuízo. Simbora nessa sexta-feira, nessa rádio maravilhosa que a gente ama. É o 90.3, hein? Só me dá prejuízo. Sextou na Band FM. Sextou, hein, gente? É isso aí, sexta-feira, hein?
Ó, a produção já tá mandando pra gente aqui. Os resultados. Já já tem sorteio pra você de um pudim lá da Cantina da Liz. E um par de ingressos pro Centerplex Cinemas. É um sorteio aí. Esse que eu sempre chego atrasada, né? Nossa, nunca ganho. A Thayla participa todos os dias do nunca sorteio. Nunca ganho. A gente sempre chega atrasada no sorteio. Mas tipo assim, um exemplo. Ó, o programa acaba 11 e ela mandou mensagem 11:01. É. Mas tá aí não dá. Eu me perco na hora. Deixa eu falar da Oficina Delay. Um abraço, pessoal, lá da Oficina Delay. Né? Eles são também, hein? O quê? Direto ligados na Band, 24 horas por dia, no com talo. Som no talo. É isso aí. Olha, há mais de 30 anos em Poços de Caldas, a Oficina Delay conta com uma equipe especializada em um atendimento diferenciado para o seu carro, viu? Lá eles trabalham com veículos de marcas nacionais importadas, na injeção eletrônica, alinhamento, balanceamento, suspensão, tudo o que seu carro precisa e também merece. E lá eles aceitam todos os tipos de cartões e até vale card, então não perca tempo. Faça um orçamento e não deixe de conferir as condições especiais que eles prepararam para vocês. Oficina Delay, Rua Senador Salgado Filho, 835 Jardim Country Club, em Poços de Caldas. Tem telefone para contato, 35-3714-3299. 3714-3299. Oficina Delay, o lugar certo para cuidar do seu veículo. Show de bola. Ô, Thayla. Diga. Composições, como é que tá nessa parte aí? Ah, temos algumas que assim, sai do papel, mas não sai, sabe? Uhum. Sai do papel, mas não sai? Sim. Mas não é muito também, não, uma coisa pouca, é umas duas só. Mas assim, fico. Projetos que deveriam sair do papel deveriam ter saído nessa pandemia, é isso aí. Deveria ter saído calma, essa daí. Mas às vezes também ainda não é a hora. A gente tem que acreditar que tudo acontece na hora que tem que acontecer. Ah, se Deus quiser. Às vezes, imagina se você tivesse colocado esse projeto agora pra fora do papel. Aí daqui uns 6 meses você fala, nossa, devia ter esperado um pouquinho. Teria melhorado tanto isso quanto aquilo. É, pois é. Né? É porque a gente vai vivendo um pouco também. Vivendo na música, vamos dizer. Vai aprendendo muita coisa. Vai mudando muita coisa. A voz muda o teu jeito de pensar. Então, tudo é gradual. O dia vai mudando, a vida vai mudando conforme o tempo vai passando. Ô, Thayla, na música, quem foi a tua maior influência? Olha... De artista, assim, que você olhava e falava, sempre quando eu crescer, eu quero ser igual a essa pessoa. É, sempre gostei demais. Mas, assim, não é nem muito antiga. Marília Mendonça, pra mim, ela pisa, viu? Marília Mendonça, ela chegou pra mudar, né? Ela chegou, verdade, assim, pra arrebentar mesmo. A gente menina... tinha artistas, mulheres da música sertaneja, Sula Miranda, Fafá, que teve ali a passagem pelo sertanejo também. Mas era numa época muito mais difícil, né? Das mulheres darem esse start mesmo e era voarem. Era muito Zezé, era muito Chitãozinho. É, era um universo muito dominado pela parte masculina, né? É, sempre foi, né? Principalmente o sertanejo. Sempre era o grupinho dos amigos lá, vamos dizer. É que também era muito associado a rodeio, muito, né? As muito. Festas ali, de peão. Principal. Hoje em dia que tem aí a Maria Mendonça, tem Simone Simaria. Yasmin Santos. Tem Yasmin, e vem vindo. Mulheres surgindo e muito boas. Ainda bem, porque aí é umas portas que abrem pra gente aí também. É, vocês se infiltrando não só na música. A gente vê também nas atividades que são ligadas à música sertaneja. Tem muita mulher ainda já participando de rodeio, de competições. Eu tenho a impressão que tem mais mulher que canta bem do que homem que canta bem no mundo. Que bom. Pode ser? É bom também. Aí eu não sei se eu acho que a mulher ela já vem com uma voz ali que é mais a fácil. A mulher ela chegar consegue no canto. Colocar uma emoção maior, às vezes, no jeito de cantar, né? A gente sofre com aquilo ali. Sofre né? Bem, viu? Sofre bem. É, você não viu a Thayla falando que começou a tocar lá com o sanfoneiro, ela já armou pra chorar. Não, já armei pra chorar. Eu achei que eu achei que aquele dia não ia sair. Eu falei, pronto, não vai sair a primeira música, e eu vou fazer o quê? Um cara que não ia. É que a gente tem acesso mais fácil às emoções, sem querer colocar isso como vantagem ou desvantagem, né? Mas a gente começou assim muito mesmo. Nesse sertanejo, que a gente fala pouco, foi a Paula Fernandes. Depois aí, Maiara e Maraíza. Adoro a Paula Fernandes, escutei demais. No começo de Paula Fernandes. Antes dela fazer hoje junto em de dia... e Shallow Now, né? Mais ou menos ela fez junto. Hoje em dia escuto pouco. Na época mas no começo, fogo. Escutava assim, direto os CDs dela. Era um atrás do outro, DVD. Um atrás do outro que ela fazia, que ela gravava. Maravilhosa, maravilhosa. Vamos fazer o seguinte, então, Laura.
Tá, ela canta mais uma, depois da música a gente faz sorteio. Fechou. Pode aí ser? É top, hein? É, maravilha. Seguinte, eu prometi cantar um modão uma aí, moda. Mas nós vamos ter que. Nós vamos ter que acabar isso daqui. Vai cantar mais uma depois ou não? Né? Então. Vamos ver no tempo. Vamos acabar isso depende daqui com um alto astral. Porque então o modão sofre demais. Então vai. Vamos começar assim, ó. Isso daqui é o seguinte, ó. Quando a rádio sintoniza bem a Band FM e quando o radinho é fraquinho, não sintoniza. Quando não sintoniza, é assim, ó. Vem comigo. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá. Aí o radinho não funciona, gente. Não tem jeito de escutar a Band. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. Aí sintonizou, hein? Vem comigo assim. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. Oh yeah. E ela tá movimentando, tá movimentando, tá movimentando. Essa daqui, meu filho, olha que toca no bar. Você não tá entendendo, e o povo tá. Todo mundo levanta aí, braço direito, braço esquerdo. E eu tenho que mandar o povo sentar. Gente, comporta, juízo, uma loucura. É. Vamos lá então, Laura. Vamos. Valendo pudim da Lenice pra você que participou durante toda a semana pelo 359-9979-5825. E valendo um ingresso pro cinema também. Pra você que participou durante aliás, toda a ingresso, semana. Aliás, um ingresso não, um par de ingressos. Um ingresso. Par de ingressos. Que é o que dois. A gente dá pra você aí com o seu love, né? É, isso aí, sexta-feira é especial. Vamos lá, olha, quem levou o pudim da cantina foi ela, você entende a letra? Foi a Adriane. Boa, final lá do telefone 7089. Parabéns, Adriane. Da Coab. E quem levou os nossos ingressos, para de ingressos, foi o Júlio Silva, final do telefone 2328. Parabéns. Parabéns, Júlio. Galerinha. E a semana que vem tem mais sorteios. A produção vai entrar em contato com vocês. É isso aí, hoje à tarde tem sorteio também, né? Demais. Ah, então a partir das 2 horas da quem tarde. Quem não ganhou ainda pode ganhar hoje à tarde então. Ou na próxima semana, porque aqui é a chance, Taylor. É todo chance. Dia aqui tem prêmio pros ouvintes. É isso aí. Tá aí lá, passa as redes sociais pra galera novamente, gente. Telefone pra contato, quem quiser te contratar pra show. Faz tudo, exatamente. Aniversário, formatura. Tá indo até faz ficar tudo. Em casa praticamente. Liga pra saber onde você tá. É, então onde você tá, pois é verdade. Não, tamo indo. Ó, gente, adiciona a gente aí lá no Instagram. É taitheyy.cantora. Adiciona, você vai saber onde que eu tô, onde que eu vou tocar, onde que eu não vou. E vambora, vamos seguindo aí. Me segue aí pra gente fazer um barulho, uma festa gostosa. E, por enquanto, estamos aí nessas precauções, mas se Deus quiser, logo mais, gente, a gente taca fogo no bar. Boa. Dá Fechou? Pra encerrar com música? Dá pra encerrar com música. Então agora vamos no modão, que então senão vamos. Esse povo vai falar assim, essa menina não é sertaneja nada. Vamos despedir do povo também. Vamos despedir, Laura. É. Ó, a gente já despede de vocês pra gente sair com música. Galerinha, um ótimo final de semana. Juízo, álcool gel, sextou. Banho, filtro solar e tudo mais. É Taylor, valeu, viu? Que isso, muito prazer. Muito obrigada, foi um prazer todo te conhecer mesmo. Pessoalmente. É? Parece que eu já te conheço até um tempão. Ah, que ótimo. Volte sempre. Muito obrigado aos pessoal aí que entrou, que tá assistindo, aos amigos que entraram. Beijo, se faltou gente. O beijo de alguém, vocês vão me perdoar. Aí já dá um beijo aqui. Coletivo aí. É, um beijo coletivo pra todo mundo aí que tá escutando. Fechou? Gente, bom fim de semana pra todo mundo. Valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vem nesse pedacinho aqui dessa moda e eu quero ver quem vai saber, hein? Segura assim, ó. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Ei, laia, hein? Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Canta comigo, pessoal daí de casa, hein? Se nem sei o rumo para onde vou, muito vagamente me lembro que sou em uma boate aqui na zona. E quem foi que bebeu demais hoje, hein? Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher, a flor da noite na boate azul. Segura esse modão.
Manhã Show, apoio cultural, Bom Pastor, tranquilidade e segurança para você e sua família.